um jaguara mesmo. Alô Lages, alô Serra de Santa Catarina, vamos lá, né? Um grande abraço, muito bom dia, nós estamos chegando, hoje é terça-feira, é 14 de julho do ano de 2015, uma terça-feira com muita chuva aqui na Serra de Santa Catarina, né? Com ventos, mas graças a Deus, nenhuma ocorrência que venha merecer destaque com relação a situação das fortes chuvas aqui na serra. Essa noite foi uma noite de terror, né? De muita tensão para a comunidade. Pessoal, muita gente não conseguiu dormir. Tem alguns companheiros de imprensa que não sabem o que dizem e começam a alarmar a situação, que é complicado, né? Mas tá aí, graças a Deus não aconteceu o pior, né? E nós estamos todos tranquilos aqui. O mesmo não acontece com o Paraná, algumas cidades do Paraná, que esta noite foi muito granizo, muito vento, né, algumas casas destelhadas, e é claro que a gente pede aí para que Deus olhe por todas essas pessoas aí que estão passando por este momento de dificuldade. Hoje fazem 9 meses daquele granizo que aconteceu aqui em Lages, onde destelhou muitas casas, né, e nós acabamos, olha aí, ó, esta foi as imagens que foram captadas aqui pelo pessoal da Imagem TV, dos relâmpagos, raios, trovões, à noite, nesta noite passada aqui em Lages. Vejam bem como foi. Muita gente não viu porque dormiu tranquilo, né? Mas o nosso pessoal da retaguarda aqui ficou acordado a noite inteira fazendo o trabalho de imagens. Olha só, meu Deus, né? Que coisa. Muitos relâmpagos, trovões, raios aqui na Serra de Santa Catarina nesta noite passada. E é claro que a gente traz as imagens aí para vocês e vocês estão verificando nesse momento, né? Mas, graças a Deus, como eu já falei aqui, nenhuma ocorrência que venha merecer destaque, que chamou atenção, ou seja, tudo tranquilo, apesar do susto que o nosso povo acabou atraindo através de algumas informações aí que não se confirmaram, graças a Deus, né? Alex Branco, bom dia, Alex. Tudo bem, Alex? Bom dia, séria, né? Júris Paulo. Bom dia a todos os internautas que nos acompanham através da Imagem TV, programa Na Boca do Povo, de terça-feira, dia 14 de julho. E destacando aí, Júris, tem um cara da Ipagre aí que é amigo de todo mundo, né? Todo mundo recebeu mensagem do mesmo cara, apavorando a população aí, para desligar os aparelhos eletrônicos que o bicho ia pegar. E, mas olha só, Alex, com tanto de raio e trovão, muita, né, gente apavorando aí também, apavorando o povo, e fotos circulando aí, a mesma foto era em várias cidades. É em Francisco Beltrão, é a mesma foto que era aí no oeste, era não sei aonde. E essa, a natureza é essa, claro que olha a, só, a população fica tensa, isso é natural, mas você não pode apavorar a população, né? Muita gente ontem já começando a se despedir dos parentes ontem. Meu Deus do céu. Se fosse por alguns companheiros aí que acabaram postando algumas coisas, né? Já poderia ter se despedido ontem mesmo, né? Mas olha só, né?
Esta noite foi uma noite de terror, eu volto a repetir, de muita tensão para a comunidade, porque, olha só, aí clareou o dia, a noite. Clareou o dia, a noite é boa. Olha! Meu Deus do céu, como é que eu não vi nada disso, hein? Eu dormia. Dormindo não dá para ver. Dormindo não dá para ver. O pessoal já está começando a mandar as imagens aqui também, muita gente que acabou, olha só. Que coisa, né? Pessoal mandando imagens aí, né? De que aconteceu. Nós já estamos. Essas imagens são as imagens da nossa imagem TV, da produção aqui do nosso programa. O pessoal acabou. Olha só. Já ficou um tempo assim, é? Meu Deus. Clareou o dia, então, é? Que nem diz o meu pessoal. É verdadeiro mesmo. Tem dia que é noite, né? Ou tem noite que é dia, melhor dizendo, né? Olha só a diferença. Ah, que barbaridade, hein? Né? E são as imagens desta noite passada, com muitos raios, com muitos trovões, né? E eu vou dizer uma coisa pra você, era 11h30, desliguei tudo que tinha lá de casa das tomadas. Me assustaram um monte, né? Eu digo, vou desligar tudo aqui. Ontem tava esse alerta aí, essa mensagem chegou pra mim como se o cara fosse meu amigo. Daí todo mundo, amigo do cara da Ipagre, conversou com ele. Um amigo meu da Ipagre disse que pode desligar. Desligar tudo, que senão vai dar um probleminha aí. É claro que a população fica tensa, isso é natural, né, Jonas? Não tem como não ficar. Mas não pode tá apavorando o povo aí, dizer que vai ser o fim dos tempos. Mas que baita as imagens, né? Muito bonitas, quer dizer, no bom sentido, né? Olha só as imagens desta noite passada, né? Com muitos raios e trovões. Meu Deus, né? Foi para acabar, como diz o outro, foi para deixar o pessoal apavorado, né? E verdade, e isso aí foi por volta de meia-noite, uma hora da manhã, né, produção? Mais ou menos isso, né? Isso. Foi a hora que eu já estava no berço, né? Olha só. Meu Deus, olha. Aí é na minha região aqui, né? Nossa região aqui da TV. Área industrial. Aí é a área industrial, ó. Barbaridade, que coisa séria, dá pra ver as torres lá, quando clareia, olha só, chega a clarear que vira dia, né? Meu Deus do céu. E dos males o menor, né? Graças a Deus aí, claro, eu acredito que deve ter alguns lugares aí que já tá demonstrando aí, dando sinais de cheias, né? Eu descendo agora ali também pela Mateus Junqueira, já tem alguns pontos de alagamento, mas... Menos mal ainda que, como você destacou, há 9 meses atrás, o pessoal estava desabrigado, né, Jones? Com a casa aí toda descoberta. Então, agora é ficar atento, a Defesa Civil deve estar aí já monitorando algumas áreas, com certeza, né? Isso. E vamos torcer aí para que passe rápido isso aí, para que o povo leve a sua vida normal aí, sem medo. Vamos... Mas não foi fácil essa noite passada aí, muita gente, na verdade, acabou que sofrendo, né? E pessoal, uns aterrorizaram os outros e tal, mas faz parte, né? É bom que tá tudo tranquilo agora, claro que tá chovendo ainda, em alguns pontos aqui de Lages. Você não recebeu uma fotinha A mesma foto 50 vezes. Um ciclone no formato de um disco voador. Que uns mandaram dizendo que era em Francisco Beltrão, daqui a pouco eu recebi de novo que era no extremo oeste, daqui a pouco eu recebi de novo foi no Rio Grande do Sul. Tá tudo. Aí tinha algumas informações ali também que o pessoal tava dizendo que é informação antiga e tava postando como atual. Algumas fotos de pedra ali, né? Que o pessoal ontem. Aquilo ali é fotos passadas, né? Pessoal falando que era em Correia Pinto ontem. Vou dizer uma coisa pra vocês, né? Nada a ver. Conversei com o pessoal de Correia Pinto, os amigos que a gente tem lá. Não, aqui não aconteceu nada. Claro que deu uma chuvinha à noite, mas bem de leve e tal. Chuva normal. Mas faz parte, né? Vamos
deixar aí o pessoal se divertir com informações falsas aí, mas aterrorizando inclusive as pessoas, né? Que não deveriam fazer isso. É verdade. Mas tudo bem, né? Tá certo. Vamos seguindo aqui com o programa então, porque hoje nós temos muitas informações aqui, né? Vamos trabalhar bastante o jogo do Internacional final de semana aqui em Lages. E é claro que a gente... O pessoal está pedindo já as imagens aqui, né? Pessoal, daqui a pouquinho nós vamos repetir as imagens aí desta noite, que foi uma noite atípica. Muita gente não conseguiu dormir. Muita gente ficou ligado na situação, né? E uma noite que chamou bastante a atenção de todo o povo, né? A gente recebia... Porque a gente... O pessoal me perguntando, digo, não, eu não estou sabendo de nada, né? Já prefiro falar que não estou sabendo de nada para não dizer que conversei com meu amigo da Epagre, né? Aquele amigo de todos lá. Eu já prefiro dizer que não estou sabendo de nada e já também... O cara chega muito cansado em casa, né? E o que acontece? A gente tem mais, é claro, que deitar e dormir, né? Porque no outro dia é cedo, mas é claro que... Há a confirmação de que em alguns locais da região aqui de Lages, região serrana, houve chuva de granizo. Hoje houve algumas situações complicadas, né, Alex? Mas graças a Deus não foi o que muitos da imprensa estavam colocando e postaram aí nos seus respectivos encaminhamentos de comunicação. Então, graças a Deus não foi aquilo que a gente estava aguardando. Eu fiquei, vou dormir, quem sabe amanhã eu acordo e estou vivo ainda, né? E deu certo, né? Então, dormi tranquilo. Teve um vídeo aí que circulou nas redes sociais aí de um vereador, acho que lá no norte, no nordeste, lá, que ele disse que teve um senhor que acordou, estava morto. Acordou, estava morto. Foi dormir, quando acordou, estava morto. Ai, barbaridade. Então, tá aí, graças a Deus, não trouxe aqui muitos prejuízos para nós essa situação das chuvas que aconteceram aí no decorrer do dia, né? No decorrer da noite, na verdade. Tudo tranquilo, tudo na mais absoluta calma. E nós temos mais é que agradecer a Deus por esta peleia, né, meu amigo Alex Branco? Justamente, nessa hora daí você vê, ontem estava todo mundo, misericórdia, meu Deus, e vamos orar e tal, né? É isso aí mesmo. Mas vamos lembrar também no momento bom, né? Eu fui um. Ontem eu tava aqui, olha. Rezei, graças a Deus. E o santo da gente é forte, como diz o outro. Pede perdão dos pecados. Nossa Senhora. Deus me perdoe todos os meus pecados. Deus, me ajude. Se acabar hoje. Se não acabar, eu começo a pecar tudo de novo. Não tem muito problema, né? A questão é essa, meu Jonas. Não pode apavorar a população, né? Claro que a tensão ela é natural. Todo mundo fica nervoso, fica preocupado. Né? Às vezes pode não tá acontecendo nada ali, né, perto da tua casa, mas você se preocupa com os amigos, com os familiares, né, que moram em regiões ribeirinhas, em regiões aí mais que são sempre prejudicados, né, como a gente sabe ali, Passo Fundo, Cacetira, aquela região ali é triste. São regiões aí que a tensão é bem maior do que a nossa, né? Mas aí você não pode estar usando os meios de comunicação e as redes sociais aí para estar apavorando a população, porque ontem a gente via aí as manifestações do pessoal, inclusive um colega meu lá que era para ir lá em casa bater um papo lá e tal, entrei em contato com ele, tá vindo, ele, cara, nem vou porque eu recebi uma mensagem aí, tá vindo aí um temporal aí que vai bater o recorde, já me recomendaram desligar tudo e ficar em casa e achar um lugar seguro para me abrigar. Então tá. O pessoal está comentando que teve pedra lá no Guarujá, hoje na parte da manhã, foi pouco, mas teve, né? Como diz o pessoal, não sei se se chama uma rajada de pedra, mas acho que é por aí, né? Houve pedra, aconteceu pedra lá no bairro do Guarujá, né? Mas tá aí, portanto. Pode ser uma rajada, né? Tiro pode ser rajado, metralhador é rajada, né? Pode ser uma rajada de pedra. Vamos dizer que seja, então, né? Que ficou por isso, então. Ok. Mas... E o barulhinho da metralhadora? aqui é exército, mano. Aqui teve algum tempo de peleia, né? Não, graças a Deus, não precisou matar ninguém, mas...
Beleza. Mas foi bem treinado. Foi. Se ligue. Bem capacitado. Se ligue, mano. É pra mim já. Se ligue. Tá me ameaçando. Ai, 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 ai. Então já sabe, se aconteceu alguma coisa comigo, foi o Alex. É, já sabe aí. Não, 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 não foi não, porque se aconteceu, acho que tem uns 198 na fila, mais ou menos, né? Daqui a pouquinho nós já vamos tentar o contato com o pessoal aí, na verdade, da Defesa Civil, né? O PANEC. Amanhã mais chuva, hein? Segundo o PANEC, da Defesa Civil, pode chegar a 120 milímetros de chuva, então, meu Deus, vai chover pelo ano inteiro, né? Vai continuar? Ó, tá acontecendo pedra lá no bairro Guarujá nesse momento, né? E informações aqui também, O pessoal tá me perguntando se tem certeza que eu dormi em Lages. Que novidade. O possível tornado atingiu o bairro Jardim das Hortênsias em Joaçaba, na madrugada de terça-feira. É, tem a foto aí, aquela mesma, né? Confira algumas imagens dos estragos deixados. Vou passar ali. O Emílio deve ter recebido ali também, porque está no grupo da imprensa. Foi apenas chuva mais forte. É, não, não. Teve complicação aqui em Lages, em alguns locais mesmo, né? Mas, tá certo. Eu, na verdade, não vou fazer nenhum comentário, porque eu não vi nada, né? Eu dormi a noite inteira, né? E, como eu falei, deitei ontem, digo, vou acordar só amanhã, quero ver se estou vivo. Pelas informações que recebi dos nossos companheiros de imprensa, eu acabei, é claro, quem é que não se assusta, né, Alex? Acabei ficando fica nervoso. Fica assustado, fica preocupado, e como eu falei, né, Júlio, não só com a gente, mas também com os amigos, os familiares aí que passam por situação mais crítica que a gente, né? Porque na nossa situação ali, no nosso bairro ali, geralmente tem alguns pontos ali de alagamento, tem, inclusive tem um ali na Engenheiro Paulo Ribeiro, próximo à Igreja Católica, a Igreja Nossa Senhora Consoladora, tem um ponto de alagamento ali que o pessoal tem que ter cuidado, até inclusive se puder desviar, é bom, porque você não sabe o que está embaixo d'água ali, né? Isso. Então, ali até é recomendável desviar ali pelo mercado, pelo antigo Mercado Freitas, hoje Mercado Gabriel, e sair lá na Aristeu Rodolfo e subir novamente para Engenheiro Paulo Ribeiro, ou descer até pela própria 7 de setembro, porque ali tem um ponto que está crítico, mas a situação geralmente ali para nós é essa, é de pontos de alagamento. Agora a gente sabe que em alguns lugares aí... Ali tem umas baixadas mesmo, né, Alex? Tem. Ali alaga mesmo, né? Tem, ali, agora ali que eu fiquei me ligando aqui, né? Você falou que estava meio isolado, eu digo, mas como? Se você está isolado, como é que está o povo do centro, então? E é verdade mesmo. Ali, né? Até o pessoal está parando, e daí tem aqueles mais destemidos que enfrentam, né? Mas não é recomendável. Eu estava vindo de Rio do Sul, de Blumenau, em Rio do Sul estava todo alagado ali, e eu fui um desses aí que você falou, destemido. Destemido. Finquei ali o carro na água. Adivinha, me deu um prejuízo de 3, 4 mil reais, mais ou menos, né? Então tem que ficar ligado aí. Você que está saindo agora e vai passar por ali, então já desvia ali no Mercado Gabriel. E se você está subindo lá pro bairro Bela Vista, então evite agora. Aí, ali subindo não tem o que recomendar. Porque daí se você não for por ali, vai lá pelo aquele inferno da Edmundo Castro Arruda. Não, lá não dá. Lá não dá, aquela zona de guerra não dá. Ontem fui deixar minha filha na escola, Jones. Aí desci do carro para conversar com o pessoal ali. Meu Deus do céu. Olha aqui, ó. Povo indignado, quase. Meu amigo da Ipagra, e a Ipagra Cirã, e traz a informação. Mandou pra você. Não, traz a informação. Olha, permanece o alto risco de temporal, rajadas de vento entre 60 a 90 quilômetros e granizo no oeste, meio-oeste, Planalto Sul e Litoral Sul, né, de Santa Catarina, com incidência intensa de raios nas próximas 3 horas, né? Tá aí o pessoal da Ipagre Cirã. Isso aqui pode confiar, né? Então o pessoal pode ter um pouquinho mais de calma, mas não é tudo aquilo não que se anuncia, né, meu amigo Alex? Né? É, às vezes até pode ser, mas a questão é assim, ó, você tem que deixar em alerta, mas não em pânico, né? Não, claro, isso aqui é uma... permanece a possibilidade, né? Há uma possibilidade de acontecer, não isso. Quer dizer quando que... há uma possibilidade, pode ser que não aconteça. É. Né? Agora... ontem tinha muita foto circulando aí
Inclusive, todos os grupos compartilharam a mesma foto 200 vezes e só mudava o local. É, então, pessoal, fica tranquilo aí, que acho, é claro, tranquilo a gente nunca fica, né? A gente fica sempre pensando no que pode acontecer. Ficar atento, né? Tem que ficar atento aí, tá, de vez em quando dando uma olhadinha no tempo, dar uma olhadinha, dar uma... fazer aquilo que o nosso Cesário Flores fazia, monitorar. Monitorar, monitorou um monte mesmo, né, o Cesário? Bom, vamos lá então, tá aí, portanto, a situação, né? E é claro que é você fica aí acompanhando o programa, nós vamos voltar a falar mais disto e muito mais, são informações importantes daqui a pouquinho com o pessoal da Defesa Civil, vamos tentar o contato aí com o PANEC para que ele esclareça para nós o que pode acontecer, né, para futuro ou não, para amanhã, se teremos chuva. Há informação que teremos muita chuva ainda no decorrer do dia de hoje para amanhã, né? E é claro que a situação ela é complicada, né? Mas vamos levando as informações para vocês aí, para você que está nos dando o prazer da audiência, você internauta, você que está em casa, né? Tenha também tranquilidade no sair. Agora deu uma estiadinha aqui na parte do bairro Copacabana na chuva, mas creio que em outros locais da cidade a chuva ela ainda continua, né? Redobrar atenção no trânsito, porque é natural que a maioria das pessoas agora saiam de carro, né? Isso. Tem alguns que deixam o carro em casa durante a semana e usam o transporte coletivo, mas hoje, por se tratar de um dia chuvoso, as pessoas acabam optando por sair com seus veículos, então muito movimento. Com certeza, se der algum pico de energia aí, já afeta as sinaleiras, os semáforos, né? Isso. Então, fica ligado aí, pessoal. É, fique ligado, não dê moleza aí pro azar, porque senão coisa fica complicada. Mas tá aí as informações, né, da chuva, do tempo, enfim, tudo para você. É claro, sair de casa bem informado, né? Se for sair, é bom até que nem saia hoje, se não tiver o que fazer, né? Nem sai, nem fique em casa, baixo das cobertinhas, de boa aí, que tá tudo tranquilo e tudo certo, né, Alex? Não é bom nem sair. Eu acredito até que foram suspensas as aulas aí em alguns colégios, porque hoje até os meus lá eu recomendei que nem saísse, né? Ó, é. Fiquem por aí. E eles ficaram mais faceiros do mundo. Ficaram faceiros. Ah, agora, social. Saindo para vir aqui para a Imagem TV, não encontrei um indo para aula. É, não. Então, é isso aí mesmo. Fica por casa, porque depois repõe a aula. Isso. É, quem... Pois, na verdade, tudo se acerta, né? Mas vamos seguindo aqui com as informações. Manda lá. Vamos lá. Olha, deixa eu só trazer alguma informação, algumas informaçõezinhas aqui da polícia. Foram poucas, na verdade, nessas últimas 24 horas, né? Olha, lá no bairro Universitário, a polícia encontrou 70 estojos de vários calibres e 17 quilos de chumbo, que servia como ponteira para munições, com um idoso de 81 anos. Ele foi preso e levado para a Polícia Civil. A verdade é que este senhor, com certeza, era consertador de arma, né? Armeiro, como se diz, né? Pra estar com tudo isso aqui, né? Era um armeiro, né? É, o Pablo Armeiro. Dom Pablo Armeiro, né? Pablo Armeiro. É. Então, essa ocorrência aconteceu ontem, né? A polícia acabou conduzindo este senhor de 81 anos. Ele foi preso e levado até o DP na Polícia Civil. Homem vai preso por embriaguez, aconteceu também. Olha, um homem de 32 anos chamou a polícia militar porque achou que sua moto tinha sido furtada no parque Conta Dinheiro, no evento chamado Motoneve. Através de rondas, os policiais encontraram a moto sendo conduzida pelo próprio dono e denunciante. Ele tentou fugir da polícia e se negou a fazer o teste de bafômetro, mas através de um auto de constatação foi averiguado que o homem estava embriagado. Ele foi preso em flagrante. Quer dizer, o cidadão chamou a polícia. Esqueceu onde estava a moto, chamou a polícia e depois lembrou onde é que estava a moto. Ai, a barbaridade, né? Depois lembrou, pegou a moto, tentou fugir da polícia. E a polícia, pasta, né? Esse contraiu prova contra ele mesmo, né? Ele que chamou a polícia para ele. Chamou a polícia e pensou que tinha roubado a moto do Beleza aí, né? E acabou
Não, não, é para acabar, né? Tá aí, portanto, algumas ocorrências que chamaram atenção nas últimas 24 horas. Poucas ocorrências, né? Graças a Deus. Tomara que diminua cada vez mais, né? Que não tenhamos aí nenhuma para anunciar aqui, porque é melhor assim, né? Bom, nós vamos a um breve intervalo comercial, porque depois nós vamos trazer aqui, pessoal quer de novo as imagens aí, daqui a pouquinho nós vamos trazer novamente as imagens dos raios que aconteceram nesta madrugada aqui em Lages, né? Porque o pessoal nosso da produção passou acordado aí, virou a noite, como diz o outro, né? Para trazer as imagens para vocês. Nós vamos também trazer as imagens de uma situação de uma moradora do interior, ali da localidade de Índios, né? E ela nos procurou ontem, nós já mais trouxemos uma palhinha do que aconteceu ontem na localidade de Índios, que liga ali a região de Índios, Macacos, toda aquela região ali, e a situação é complicada. Depois do intervalo a gente volta com mais informações aqui no programa Na Boca do Povo. Todo dia o sol descansa atrás dos morros, mas volta glorioso para iluminar nossos caminhos, para abençoar nossos passos e realçar a nossa fé. O sol vem até nós todos os dias para testemunhar o quanto amamos nossa terra, para tornar suave a passagem do tempo. Porque não importa se estamos nas mais belas manhãs do sul do mundo, cantadas por Daniel Lucena, ou repousando nas noites frias e aconchegantes, nós temos orgulho da nossa história. Nós temos raízes em nossos campos. E dizemos a qualquer tempo, Lages, nós amamos você. Quem leva vantagem, quem leva comissão, quem leva propina, leva muito mais do que isso. Leva embora a dignidade, a honestidade, a cidadania. Leva embora o futuro do Brasil. Leva tudo. E você? Não vai fazer nada? Corrupção. Não leve. Não aceite. Denuncie. Atenção. Últimos dias para aproveitar as vantagens do Programa de Recuperação Fiscal da Prefeitura de Lages. Você tem até 31 de julho para pagar seus débitos e tributos municipais em atraso, com até 100% de desconto nos juros e multas e parcelamento em até 48 vezes. Vá hoje mesmo à Secretaria da Fazenda, renegocie suas dívidas e evite a inclusão de seu nome no SPC e Serasa. Acerte com a cidade que o retorno vem certo para você. Prefeitura de Lages. Opa, tudo bem? Opa. Desculpa estar incomodando, só queria te dizer que eu admiro muito o que você faz. Mas eu? Ah! Posso tirar uma foto contigo? Tá. Dá licença, hein? Desculpa. Não. Ó, vai lá, desce. Ah. Isso, sorrisão, sorrisão. É. Mais um. Abraço, ó. Muito bom, hein? Você é o cara. Pô, valeu. Você não precisa ser famoso para ser admirado. Doe sangue. Com certeza, a galera de Imagem TV, beijo pra vocês, obrigado pelo carinho, tamo junto. Imagem TV, tamo junto. Um beijo pra todos vocês. Alô, galera, aqui é o Henrique. Aqui é o Juliano. E a gente também tá ligado aqui, ó, no Imagem TV, o seu canal na internet. Oi, pessoal, estamos aí com vocês na Imagem TV. É isso aí, canal da internet.
Nesta terça-feira, a instabilidade volta a aumentar no sul do país com a chegada de uma nova frente fria que avança pelo Rio Grande do Sul. Esse sistema, associado com uma área de baixa pressão no Paraguai, vai provocar temporais a qualquer hora do dia no Paraná, em Santa Catarina e no centro-norte do Rio Grande do Sul. Entre Londrina, Curitiba e o litoral do Paraná, a chuva acontece em pontos localizados. E no sul do Rio Grande do Sul, o tempo fica firme e a temperatura cai à noite, devido à influência de uma massa de ar polar que acompanha a frente fria. A mínima prevista para Porto Alegre é de 13 graus e 16 em Curitiba. E a máxima prevista para Florianópolis é de 26 graus. Na quarta-feira, a frente fria se afasta, mas ainda podem ocorrer tempestades entre a Serra Gaúcha e Catarinense. No oeste do Paraná e de Santa Catarina, chove de moderada a forte intensidade. Mas no norte gaúcho, a chuva deve ser fraca. No centro-sul do estado, o ar seco polar ganha força e o dia pode amanhecer com geada na região da Campanha Gaúcha. Nos próximos dias, o tempo vai continuar frio no Rio Grande do Sul e os acumulados de chuva serão bastante elevados. Nas áreas claras do mapa, o índice pode chegar aos 150 milímetros. Ô galinha do papo meio forte, né, tio? Ô bonitão, tá na escuta? Recebeu uma mensagem aqui de um camarada aí, Tiazão aí, gente boa, mandou uma mensagem pra ele. Ô bonitão, tá na escuta? Bom, ontem nós trouxemos a informação aqui do Aragonês, né? Do vulgo Aragonês, que ele está preso. Preso não, ele está na verdade na domiciliar, na prisão domiciliar, ou seja, dorme no presídio e trabalha, né? Daí isso é o semiaberto, né? É o semiaberto. Prisão domiciliar, não, só não pode sair de casa. É, tá no semiaberto, é verdade. Prisão domiciliar é aquela que o José Genuíno pegou. O Eliseu Matos. Prisão domiciliar, fica preso em casa. Isso. Daí, né? Se o cara tiver uma casona, é aquelas compensa, né? Compensa, opa, é. Fica tudo tchan, né? Agora é ruim ficar lá em casa. Ok. Internet. mas ele tá no semiaberto, né? E saiu a informação ontem, através da própria polícia, né? Onde ele estaria envolvido na situação. Ele é suspeito de estar envolvido na situação do roubo da droga lá da parte da antiga zona que nós trouxemos a informação semana passada, lembra? Lá no Santa Clara. Eu recebi ali. Cruz de Malta, né? Isso. E a polícia estava com a suspeita dos dois carros que foram queimados, né? Foram queimados na noite de segunda para domingo, que os dois carros eram dele. Segunda para domingo? De domingo para segunda. A noite de domingo para segunda. Eu falei ao contrário? Você falou a noite de segunda para domingo, né? Só que nem o Paulinho, o senhor entendeu, né? Bom dia, astronautas! Aí, o que aconteceu? Ontem eu recebi a ligação da proprietária do carro, né, que não tem nada a ver com ele. O carro foi queimado na frente do presídio. O Gol que foi queimado na frente do presídio era da proprietária, da Raquel. Raquel, né? Então não tem nada a ver com ele o carro que foi queimado ontem. Então a polícia passou a informação errada ontem para a imprensa, né? E a imprensa acabou que noticiando e trazendo a informação de uma forma errônea, né? Então já não tem nada a ver, né? Ok. Pessoal, tá passando algumas informações aqui, né? Bom, daqui a pouco nós vamos conversar com o Panec para a gente tentar esclarecer toda a situação da possibilidade de mais ventos aqui ou não, né? Então tá aí, só para resumir aqui as informações, ontem eu conversei bastante com a Raquel por telefone e a Raquel acabou me informando que o carro que foi queimado, carro que inclusive está no nome dela, ela vendeu para uma garagem aqui em Lages, mas está no nome dela e não tem nada a ver aí com o Aragonês, né? Que é o cidadão que está na prisão semiaberto, está no semiaberto, né? Ok. Tá certo?
Mas vamos seguindo aqui com as informações. Eu quero parabenizar aqui o pessoal do PROERD. Você conhece o programa do PROERD, Alex? Sim. Hã? Sim. É coordenado aí por um grande amigo meu, né? E ontem nós tivemos a formatura. Na verdade, hoje nós vamos conversar com o pessoal. Onde foi a formatura em São Joaquim, dos proerdianos, como o pessoal costuma falar. Aqui em Lages, o PROERD tem um trabalho extraordinário, né? Muitas crianças, muitos jovens, muitos adolescentes, eles que participam do PROERD, eles ficam sabendo, né? Do que, da, diferenciando, na verdade, principalmente a situação da drogadição aqui em Lages, é, na região. O programa, né? Educacional de Resistência às Drogas, né? Geralmente, me parece que é os alunos de quarto ano, né? É. Quando chega no quarto ano, participa do PROERD. Né? E eu estava conversando com o coordenador do PROERD, o Marcos Antônio Rodrigues dos Santos, né? Ele disse que algumas pessoas, alguns jovens, mas é pouco, são poucos, né? É, diria de 100% aí, uns 10%, eles não querem realizar o grupo do PROERD. Eles não querem realizar o... É chamado um curso, né, Alex? Isso, é um curso. É. E geralmente eles têm aquela resistência em não querer, né? E aí depois ele vai saber onde é que estão aqueles meninos depois de 2, 3 anos. Ou estão na cadeia, ou estão traficando, né? Então é importante para você, jovem, que está acompanhando, né? Que vai para a quarta série, ou que já chegou na quarta série, que não custa nada você saber um pouquinho mais, você ter o conhecimento do problema, do nome chamado droga, né? Olha o nome, é uma droga, né? Então é importante que você não caia nessa, né, Alex? Justamente, e por isso que há o contraditório quando se fala em redução da maioridade penal, né, Jones? Justamente por isso, porque um programa no formato do PROERD e outros programas, outras políticas públicas que envolvam os jovens e criem atividades para que evite que esse jovem se aproxime das drogas, isso tem que ser fortalecido. Mas o que acontece? Hoje você para na frente dos colégios, principalmente nos horários de entrada e saída, você vê um monte de desocupado lá, você vê um monte de gurizada lá que não querem estudar, não querem fazer nada. Isso. Mas aí eu me recordo, até inclusive esses dias eu fiz uma matéria para a Câmara de Vereadores, para a nossa rádio lá, com o vereador Eloy Bassin e o professor Domingos, em relação a uma audiência pública, né, que discutia essa questão da maioridade penal. E o vereador Eloy Bassin lembrou aí os programas do Santi, na época do então prefeito Paulo Duarte, e eu acredito também que uma época ali do então prefeito Raimundo Colombo, e também o André Luiz, que era uma instituição também, o André Luiz é uma instituição que o pessoal aprendia lá marcenaria, aprendia algumas atividades aí, né? Então, esses programas que têm que ser valorizados e fomentar um pouco mais, tem que criar outros mecanismos, porque aí você vê bem, você ali... No quarto ano, deve ser o pessoal com 10, 11 anos, né? Isto. 10, 11 anos, mais ou menos. 12, 10, 11, essa 12. Essa média de idade. Que é o momento que você tem que estar ensinando essas pessoas e educando. E o programa educacional de resistência às drogas, que é o PROERD, esse é um programa que a Polícia Militar aí faz todo ano, né? Sim. Faz todo ano, com formatura, com diploma e tal, mas... Aí, depois disso, Jones, depois disso, o que é feito? Mais nada. Então, teria que ter um encaminhamento. Terminou o PROERD, tem que ter um outro programa. E um programa que vá levando esse jovem até ali os seus 17, 18 anos, para que quando ele entrar, quando ele for inserido no ambiente sociedade, que ele for ali trabalhar, ele já tem uma educação, ele já tem uma formação, uma contribuição ali das políticas públicas em relação a isso. Então, a preocupação é essa. Pós-PROERD, o que é feito? Nada. Ok. Chega a informação aqui, ó, que na Premier System, né? No entorno, tá lagado. Defesa Civil e Meio Ambiente estão isolando a área com cavaletes. Esse ponto aí é um que sempre que... É ali que, na que dá uma chuva intensa, é ali perto do correio ali. É, Perto e ali tá tudo alagado. Isso, né? Então ali naquele trecho sempre chega essa notícia, sempre que dá chuva forte, sempre chega a notícia de que aquela área ali tá com ponto de alagamento. Não escapa. Bem isso mesmo, né? Então tá aí, portanto,
a situação, temos que ter um pouco de paciência, como você falou, né, Alex? Claro que agora a chuva ela dá uma trégua, ela calma um pouquinho, mas qual é a tendência, né? A tendência é a água escoar, e a água escoar, e parando ali nesses locais onde está muito, por isso que você tem que ver se é bom ou se não é fazer o desassoreamento, né? O importante é essa, como agora diminuiu, Jones, se der uma parada aí, pelo menos 40 minutos, uma hora, já dá tempo de dar uma baixada, né? Já dá tempo da água escoar para algum lugar. Isso, mas é complicado. Aqui na ponte da Sempre Verde ali, a chuva já está encostando na ponte. Na cabeceira da ponte. Na cabeceira, né? Da ponte, provavelmente teremos a vazão da água ali, água saindo para fora do rio, né? Para fora do leito do rio. Provavelmente, né? Então, são algumas informações que a gente está trazendo para você. Devagarzinho, você está, na verdade, em casa ainda. É bom que nem saia de casa hoje, né? Vá, fica aí embaixo das cobertas. Deu uma ideia boa que o pessoal está embaixo das cobertas aí, né? Não querem nem saber, na verdade, de sair de casa hoje. Tá certo, né? Não sai de casa. Fica em casa de boa, como diz o outro aí, né? Só embaixo da coberta. E é claro que a intenção da informação é, se não tiver nada o que fazer, fica em casa, né, Alex? Não vai estar se incomodando aí, evitar problemas com acidente e tudo mais, né? Tá certo? Vamos lá então, vamos seguindo aqui, vamos levando as informações para vocês. E é claro que a gente traz todas de primeira aqui, né? Tem mais informações chegando aqui, né? Deixa eu só confirmar. É claro, com algumas situações que a gente traz para vocês aí, né? Ok, pessoal ali da ponte da Premier System, então, ali a água já saiu da caixa do rio e já está alagado. Então o pessoal da Defesa Civil, tá, junto com os outros funcionários, estão isolando com cavaletes e tudo mais, né? Que é importante. Tem uma foto que eu já passei para a produção aí, aqui da ponte, a cabeceira da ponte aqui do entroncamento da Belisário Ramos com a Castro Alves, que sai a Papa João 23, que sobe para o bairro Petrópolis. A ponte da Sempre Verde, da Floricultura Sempre Verde, como é conhecida. A pracinha ali dos Bandeirantes, a pracinha das mãos, né? Onde tem Bandeirantes, ali é a Praça da Fraternidade. Dos da Fraternidade. É lá em cima na Marechal. Agora é a dos Ganso, né? Olha ali, ó. Olha onde estão os gansos lá atrás, inclusive, no cantinho. Olha só como é que está a água nesse momento. Esta é a foto recente, né? Essa foto é recente, está encostando na cabeceira, já, né? Já encostou na ponte ali. E se não parar, agora é claro, daqui a pouquinho a água já deixa o leito do rio, né? Já começa a sair para o asfalto, né? Isto? Isso mesmo. É o senhor que tem conhecimento, meu amigo engenheiro aqui, Alex Branco, né? Ah, mas aí nem precisa, né? Não precisa ser engenheiro, né? Até você consegue identificar. Isso. Até você que não tem estudo. Você é desses, é. Não, mas é verdade, José. Ali, se a chuva não der uma trégua, é poucos minutos, a água toma conta da pista. Isto, né? O pessoal está pedindo o número do telefone da Defesa Civil aqui, mas agora é um momento que a gente não... Daqui a pouquinho nós vamos tentar o contato com o meu amigo Panek, né? Adilson Panek, da Defesa Civil, futuro secretário de Meio Ambiente também, vai acumular as duas funções, né? Já para a gente esclarecer bem o que que pode e o que que não pode. Então tá aí, né? Informativo, vamos lá. Os raios, olha só... Né? O pessoal está pedindo aqui, olha como é que foi a noite, como é que foi a madrugada, né? Vejam bem, senhoras e senhores, né? Olha só, como é que pode, né? Olha só, Alex, clareia tudo, né? A noite vira dia, né? Olha, meu Deus, olha só, como é que eu não vi nada disso, hein? Dormi que nem um anjinho essa noite, hein? Pelo amor de Deus, hein? Que é isso? Dormiu que uma criança, aham. Tudo mijado e chorando. Daí, daqui a pouquinho mais fotos aí, né, lá do Jardim Separ também, a coisa, olha só os raios, mas foi para você que está em casa que solicitou que a gente refizesse aí as imagens, está aí, portanto, olha, né, muitos raios essa noite, aconteceram os raios, trovões, né, enfim,
tudo... Meu Deus. Olha. Que coisa, né? É complicado, né? Aí é uma situação tensa, né? É. Aí foi. Fica... Então, o pessoal não estava tão errado assustado também. Assustado mesmo. À noite, né? Não, como eu falei, Jones, o alerta ele é válido. Não pode é apavorar. Porque assim, ó, a partir do momento que há previsão de uma intensidade grande de raios. Sim. Né? Como não é de costume. Vai ser diferente, vai ser mais intenso. Então, fique atento. Mas aí, o que eu te digo assim, ó, que começa a apavorar o povo, é que tem foto ali até, eu não sei, o Miller deve ter ali até, para que a gente dê um exemplo da foto que chegou. E claro que pode ter acontecido em algum lugar, mas o problema é que essa foto começou a circular para todo mundo. A mesma foto em vários lugares. E cada um escolheu um lugar. Daqui a pouco ia ter gente, olha, isso aqui foi em Lages. E a população fica apavorada, porque aí todo mundo mostrava a mesma foto. Fica à mercê de uma informação que não então, é real, né? Então não dá pra exagerar também, né? Não, deixa assim, né? Tá certo. Tá aí, portanto, então, né? Que a gente trouxe as informações para vocês. Tem muitas informações nesse momento, já com fotos deste momento dos locais aqui. Por exemplo, a Avenida Ponte Grande, no Jardim Separ. A água do leito do Rio Cará já está fora da caixa. Já saiu fora, né? Daqui a pouco nós vamos trazer as fotos desse momento. É o que acontece, né? Agora com a gente... Como você mesmo falou agora há pouco, né, Alex? Deu uma esticadinha, parou um pouquinho a chuva. A tendência é o quê? É a água tentar ir embora, né? É, escoar para algum lugar, né? E se ela não vai, qual é a situação? A situação é claro, ela... É parar. E aí ela sai. E ela começa a ficar represada nesses pontos que dá o alagamento. Isso, né? Certo é que os gansos ali, o pessoal está perguntando, vão ser inaugurados hoje, porque vai sair a água fora da caixa. E os gansos vêm, ó. É. E vão. Não, essa dos gansos. Desculpa, meu irmão. Ah, você já desculpa. Você vai criticar o Rampel, mas já tá pedindo desculpa antes. Mas quem que tá falando Rampel? Não foi ele? Não foi ele. Foi quem? Foi o pessoal da secretaria, sem falar com ele. Inclusive ele tá louco de bravo com isso aí. Ai, ai, pediu pra achar um lugarzinho pra deixar guardado ali até segunda ordem, trouxeram pra ali. Isso, né? Não, mas ali não. Ficou... Ok. Esse dia passei ali, tinha o pessoalzinho desses que... É, eles chamam de metanol, né? Ah. Tinha uns três ali, sentadinho dentro do... Nos gancinhos ali, bebendo uma pinguinha. Vê, legal. Tá certo, né? Ok, tá aí portanto algumas informações aí, já nós vamos trazer. Já está pronto o vídeo lá da moça que nos mandou, por favor, produção, ontem a situação lá da localidade de Lambedor, né? Da toda a localidade. Outra coisa que enche o saco em alguns grupos aí é os caras batendo boca, né? Nos grupos, né? É uns ignorantes que eu vou dizer uma coisa. Isso. Os de sempre. Os de sempre. Eu dono, já, né? Dono da razão. Não dou nem bola mais, nem meto nisso. Esses dias ainda entrei numa de discutir, olha, pior viagem que fiz. Bom, ali na comunidade de Índios, Gramados e Rancho de Tábua, né? Aquela, a região toda ali, mandar um abraço aqui por falar nisso no tio Chico Kister, que tem sítio e propriedade ali, na verdade, em Rancho de Tábua, né? Tudo do papai ali. É, ali tudo é papai, né? O que adiantou o pai morrer? É, olha só o desespero das pessoas para sair desta localidade. Olha lá, olha, Alex. Aí é ela saindo. Aí ontem, tá foi bom. Ontem ela saindo, ó. Meu Deus, ela não conseguiu sair ontem lá do local, né? Teve que voltar. Aí ela teve que voltar, né? E aí, ó, é no dia que ela chegou, que ela tentou chegar na propriedade, que é acho que é o marido dela, né? Não tem como. O trator tentou puxar o carro, tentou, mas nem o trator conseguiu subir. Era mais fácil o carro puxar o trator pra trás, né? É, não teve jeito. Eles se atrapalharam todos ali, né? Essa estrada está em trechos... Tem alguns trechos que são precários, principalmente na subida dos morros, né? Então, não adianta, tem que dar uma olhada ali.
Essa aí é na saída dos índios para chegar em Gramados ali e Rancho de Tábua, né, por dentro. O pessoal sai para sair no asfalto, para sair na BR-282 e vir embora. Aí tem que passar por esse morro aí, ó. E tem vários trechos que estão pior que esse aí. Então, aí foi ontem, na parte da manhã, ela não conseguiu sair. Ela mandou o vídeo, ela retornou, né, ali ela tá retornando com o carro, ó. Não conseguiu subir, e nem com o auxílio do trator. Aí lá em cima, eles esperaram um pouco, depois acalmou a situação, ela conseguiu sair para vir trabalhar. Então, a Silvana Martins Vieira, né? A Silvana, ela mandou para a gente ontem estes vídeos, agradeceu pelo empenho aqui nosso também, né? Obrigado a Silvana que está, né, neste momento, ela não foi para, não voltou ontem, não retornou para o sítio, ela ficou na cidade. Né? Ela está nos acompanhando nesse momento. Ela ficou na cidade para tentar, na verdade, conversar com o secretário Moisés Savian, para que ele vá até o local, veja a situação deste povo. Este povo que tem que tirar muita coisa do interior. Que, né, saudades do tio Lore. O Lore era tiro e queda. O cara, né, que mais brigava pelo interior, né? Esse mesmo. Foi o único, na verdade. Não passava em branco as matérias dele na Câmara de Vereadores, em relação ao interior, ele era muito enfático no que defendia ali. E era o cara certo no lugar certo. E a questão, né, é a seguinte, né, Jones? Não sou eu que administro Lages, não tenho o poder, não tenho a caneta na mão, mas pelo menos falar eu posso falar e sou responsável por tudo aquilo que sai da minha boca. Então, infelizmente, você pega um empacotado, né? Você pega um empacotadinho que aprendeu ali no... Nada contra, mas foi doutrinado, aprendeu ali nos bancos da faculdade, mas não viveu isso aí, ó. Não viveu o dia a dia do interior. Bem isso mesmo. Né? Aí o secretário da Agricultura é o empacotadinho que deve estar no seu apartamento, deve estar na sua casa aí, sem precisar vivenciar tudo isso. Diferente já de você, quando tinha ali o nosso amigo vereador Lore, que morava no sítio, mora no interior. Mora no interior. E ele tinha que vir para a cidade para exercer suas funções ali, tanto de legislador e as funções públicas que lhe cabiam. Mas uma pessoa assim é o cara certo. É a pessoa certa no lugar certo. Esse é o cara certo, uma pessoa que vive o dia a dia do interior, né? Agora é fácil. Não, tá chovendo, não dá, eu vou ficar aqui no meu apartamento e outro dia eu peço pro meu patrulheiro levar socorrer a patrulhinha vocês lá e dar uma ajeitada. Isso. Tá aí, portanto, a situação, né? É complicado. E o povo do interior que fica à mercê do bom tempo. Isso, né? Já temos as fotos aqui de todos os locais, né? Já vou encaminhar ali de frente do Bar do Gordo também, a situação está muito complicada, né? Já está saindo fora da caixa, a água também, e a gente fica preocupado, né, Alex? A situação é lá. O pessoal manda aqui, ó, e é PT. É do PT? É do PT, está explicado. Então está em casa mesmo, belo e formoso. Ó. Ó o defensor. Ó o advogado ali, ó. Advogado PT. Ontem derrei aqui, chamei de Zé Dirceu, não é. É José Genuíno. Mas quem é que administra o país? Quem é que administra o país? Quem é que administra a Lages? Coitado do PT, diz ele. Gostei agora. Coitado do PT. Ok, mas vamos seguindo aqui, porque aqui em Lages, na verdade, a Secretaria da Agricultura é administrada pelo PT, pelo Moisés Savian. Não sabe nem o que faz lá. Me desculpe, não tem nada a ver o partido PT, mas o rapaz não sabe nem o que faz lá. É. Ora, vou dizer uma coisa pra vocês: criare uma diretoria de peixe aqui em Lages. Pra quê? Nem aonde? Criaram nada. Tem uma diretoria de peixe. Diretoria pra atender só do peixe. Nós temos aqui, de certo, 5 mil pescadores. 50 mil pescadores. Diretoria de peixe. Tem uma diretoria pra cuidar só? Não tem? Tem o Adriano lá, o nosso amigo lá, que era o diretor. Ah, diretor de pesca. Diretor de pesca? Pelo amor de Deus, né? Me respeite aí. Faz uma diretoria. Uma diretoria, gente, pra cuidar das estradas do interior. Pra tirar, pra escoar a produção, soja, milho, feijão. Aí sim. Agora, fazer as coisas que tem a ver conosco, com a nossa vida, com a nossa região.
né? Agora, fazer uma diretoria de pesca? Ha, só porque vem dinheiro, é? Eu, de certo, eu não sei, né? Mas fica aí a situação. Tinha que ter uma diretoria mesmo só para cuidar das estradas do interior. Um cidadão que chegasse lá na secretaria, com quem que eu falo com relação à minha estrada lá? Ah, fala com o Joãozinho ali, ó. Ô, Joãozinho, minha estrada tá assim, assim. Aí sim! Agora, criar uma diretoria de pesca, que não é Balneário Camboriú, né? Não é Florianópolis, que tem os pesqueiros lá, né, tchê? Com barco, com tudo, não é... Bah, olha, eu fico... Outra coisa, né? Dentro, só dinheiro jogado dentro, fora. Dentre vários equipamentos aí que foram adquiridos, poderia ter comprado também um caminhão comboio, né? Sabe o que é o caminhão comboio? Aquele, aquele que tem ali... você vê ali a CCL, tem, você vê nas empreiteiras. Todas têm. O que eles chamam de melosa, caminhão da melosa. É aquele que tem ali os galões ali com graxa, com óleo de motor, filtro e tal, fazer manutenção no maquinário. Você pode deixar a máquina morar no interior. Você pode deixar a máquina morar no interior, porque é esse caminhão, esse comboio que vai lá fazer a manutenção nela, trocar o óleo, trocar o filtro, deixar ela abastecida, para que ela só trabalhe no interior. E fica lá. É. Fica lá. Difícil, difícil a situação, né? Então, não precisa atravessar a cidade para abastecer uma vez, uma patroa. Ô Alex, eu sabe, gente do interior, eu lembro uma vez, você sabe o que é as CROs, né? A CRO, né? Comunidade organizada. Rural Organizada. Isso, né? E aí... Você tinha setoriado, nos setores, por exemplo, ali, Lages era muito grande, a extensão territorial de Lages na época. Lá, vamos citar o Passos Fernandes, lá tinha um cidadão exclusivamente com um trator, com um aparato, né, de maquinário, para atender aquela comunidade ali, do Passos Fernandes, toda a região ali, toda a região que era, na verdade, aqui de Lages. Agora já separou muita ali, passou a ponte e já é do Cerrito. Mas tinha, né, na verdade, um cidadão lá, o intendente, era chamado intendente. Ele cuidava das estradas, ele ganhava para isso, né? E é claro que ele representava toda uma região. Ali, por exemplo, ali nos índios, macacos, toda essa região... Tinha que ter um intendente, né, que cuidasse desta região com um trator, cedendo o trator lá para o produtor para ele arar, para ele gradear sua área, sua leva de terra, mas não. Eles tiraram tudo isso, foram acabando aos pouquinhos, e olha, Zé Fini. O mesmo aconteceu na área da educação. Eles foram desmanchando as escolas, destruindo as escolas, regionalizando, que eu acho que até na educação foi o correto, foi o certo. Né? Regionalizar e construir uma escola só para 5 ou 6 localidades, né? Então acho que até foi o correto, mas as intendências não deveriam ter acabado, né? Eles tinham que ter deixado aí o intendente cuidar, o conserveiro das estradas, né? O intendente, o conserveiro das estradas, para dar a continuidade, né, Alex? Bom, agora se você precisa, como aqui a moça, a Silvana mandou para nós o vídeo, ela está precisando, né, que o pessoal vá lá na localidade. E aí? E esse trabalho do conserveiro, ele é fundamental, porque eu lembro, até comentei aqui, Jones, quando eu trabalhava tanto aqui na BR, na 282, trabalhei um tempo ali, quando iniciaram as obras do asfalto de Lages a São José do Cerrito, que existia dentre as equipes, assim, ó, é enfileirado. Primeiro, lá na frente, a equipe de conservadores. Isso. Né, os conserveiros, para fazer a conserva. O que seria? Fazer a manutenção, abrir as valetas ali, tá sempre passando a moto niveladora para ajeitar a estrada e colocando um cascalho e tal. Nos pontos mais críticos, onde existia o tal do solo mole, que é aquele barro preto, que aquilo ali não tem, você bota o cascalho ali, ele some. Uhum. Aí ali ficava de plantão, era escalado sempre, num dia assim, ó, que choveu, não dá para trabalhar a terraplanagem, a regularização, não tem serviço, mas tem a escala de serviço do pessoal que vai fazer ali, puxar os ônibus que ficavam nos atoleiros, os caminhões e tal. E depois disso vinha a equipe de terraplanagem, depois a da regularização, depois a da base e por último a equipe de asfalto. Ia indo. Então eles pegavam ali
trechos mais críticos e deixava o pessoal de plantão. Beleza. Então o que tem que acontecer no interior? É ter ali a máquina de plantão para puxar, para acontecer isso aí, ó, de puxar dos atoleiros, mas tem que ter o conserveiro para estar cascalhando, tem que ter a moto niveladora ali para espalhar o cascalho, senão não adianta. Pessoal, eu não vou resolver nunca. Diz o pessoal aqui, tá, olha aí para fora, por favor, produção, diz que virou noite de novo, né? Diz que virou noite, de chuva, muita chuva agora. Meu Deus, gente do céu, tenham, vamos ter calma aí, paciência. Nós vamos ao intervalo comercial, vou tentar o contato aí com o meu amigo Panek, né? É, e também, olha só aí a ponte do Bar do Gordo, ó, né? Olha como é que está a situação na ponte do Bar do Gordo. O pessoal acabou enviando essa foto para nós agora há pouco, né? Se chover mais um pouquinho, vai sair água, claro, do leito, né? É poucos minutinhos aí, Jonas, poucos minutinhos de chuva. É, olha só, o pessoal acabou enviando para nós, né, esta foto, vai chover, e tá chovendo já, né, produção, já tá caindo o mundo lá fora, né, Deus o livre, tá louco, né, e vamos, é claro, acalmar a situação, mas já vamos tentar o contato aqui com o Panek, para que ele explique para nós, mas essa aí é a ponte do Bar do Gordo, tá neste momento assim, se chover mais um pouquinho, a água sai fora da caixa, com certeza do rio, né? No bairro Sagrado já está tomado conta as ruas. O internauta mandou aqui uma colocação, ele analisando aquela ponte ali, se ela fosse abaulada como passarelas, não teria problema, né? A água passava e ia embora tranquilo. Né? É, boa, né? Bem sacado pelo internauta. Tipo um elevado, né? Isso, um né? Era, okay. Era uma boa. Ok, nós vamos ao intervalo e já vamos retornar aqui com mais informações, a entrevista com o Panek e tudo mais. Já. Nesta terça-feira, a instabilidade volta a aumentar no sul do país com a chegada de uma nova frente fria que avança pelo Rio Grande do Sul. Esse sistema, associado com uma área de baixa pressão no Paraguai, vai provocar temporais a qualquer hora do dia no Paraná, em Santa Catarina e no centro-norte do Rio Grande do Sul. Entre Londrina, Curitiba e o litoral do Paraná, a chuva acontece em pontos localizados. E no sul do Rio Grande do Sul, o tempo fica firme e a temperatura cai à noite, devido à influência de uma massa de ar polar que acompanha a frente fria. A mínima prevista para Porto Alegre é de 13 graus e 16 em Curitiba. E a máxima prevista para Florianópolis é de 26 graus. Na quarta-feira, a frente fria se afasta, mas ainda podem ocorrer tempestades entre a Serra Gaúcha e Catarinense. No oeste do Paraná e de Santa Catarina, chove de moderada a forte intensidade. Mas no norte gaúcho, a chuva deve ser fraca. No centro-sul do estado, o ar seco polar ganha força e o dia pode amanhecer com geada na região da Campanha Gaúcha. Nos próximos dias, o tempo vai continuar frio no Rio Grande do Sul e os acumulados de chuva serão bastante elevados. Nas áreas claras do mapa, o índice pode chegar aos 150 milímetros. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, queridas irmãs, quero saudar a todos e todas que estão nos acompanhando em nosso momento de fé, transmitido pela Imagem TV, nesta terça-feira, dia 14 de julho. Hoje nós celebramos com a Igreja o dia de São Camilo de Leles, que fez um caminho de conversão, um caminho de encontro com o Senhor, um caminho de santidade exemplar para todos nós. Antes de falar um pouquinho da sua vida, de São Camilo, eu quero rezar e recordar com aqueles que estão nos acompanhando o Salmo do dia de hoje, que a Igreja reza, o Salmo de número 68. Ele diz o seguinte: na lama do abismo eu me afundo e não encontro um apoio para os meus pés. Nestas águas muito fundas vim cair, e as ondas já começam a cobrir-me. Por isso elevo para vós minha oração, neste tempo favorável. Senhor Deus, respondei-me pelo vosso imenso amor.
pela vossa salvação que nunca falha. Pobre de mim, sou infeliz e sofredor. Que vosso auxílio me levante, Senhor Deus. Cantando, eu louvarei o vosso nome e agradecido exultarei de alegria. Humildes, vede isto e alegrai-vos. O vosso coração reviverá se procurardes o Senhor continuamente. Pois nosso Deus atende à prece dos seus pobres e não despreza o clamor de seus cativos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O autor sagrado do Salmo 68 clama a Deus para que o retire do seu sofrimento, da lama na qual ele está afundado, estagnado. O salmista suplica que Deus atenda a prece dos pobres que rezam para que o seu coração revive. Quero recordar agora um pouco da vida de São Camilo de Leles, que fez justamente essa experiência do salmista. Ele passou da lama, do pecado, do sofrimento, para a graça, para o coração de Deus, para um caminho de santidade. São Camilo nasceu no ano de 1550 na Itália. Filho de pai militar, também seguiu essa carreira, mas não pôde prosseguir devido a um tumor, um câncer em um dos pés. Recorreu ao Hospital São Tiago em Roma, onde viveu sua compaixão pelos outros doentes. Porém, ele deu um sim, que significa um não para Deus, entregando-se ao vício do jogo, onde perdeu tudo e ficou na miséria total. Saiu do hospital devido ao seu temperamento, que era muito revoltado. Foi de hospital em hospital para cuidar de sua ferida no pé, até bater na porta dos franciscanos capuchinhos, e ali quis trabalhar na obra de Deus. Com 25 anos, Camilo começou o seu processo de conversão. No hospital em Roma, Deus suscitou nele a santidade de ver nos doentes a pessoa de Cristo e também o carisma dos camilianos. Camilo também viveu uma bela amizade com São Felipe Neri, que também se converteu vendo no cuidado aos doentes a pessoa do Cristo Jesus. Camilo entrou para os estudos, foi ordenado padre e, vendo a realidade dos peregrinos de Roma, que não tinham uma assistência médica digna, no ano de 1500 até 1600, foi brotando nele o carisma de servir a Cristo na pessoa do doente, do peregrino, do migrante. E muitos se juntaram a ele nessa obra. Ele fundou a Ordem dos Camilianos. Em cada sofredor, ele via a presença do Cristo sofredor, pregado na cruz. São Camilo partiu para o céu após cumprir a sua missão no ano de 1614. Que belo exemplo para todos e todas nós, irmãos e irmãs. Percorrer os caminhos da salvação e os encontros mais inesperados com Cristo acontecem quando passamos pela dor, pelo sofrimento, pelo peso da cruz, pelas críticas, perseguições, calúnias, perdas. Camilo passou um tempo da sua vida afastado, entregou-se ao vício do jogo, perdeu tudo. Mas ele precisou perder tudo para aí receber tudo que vem do encontro com Jesus. Ele viu que os outros, os mais doentes que ele, precisavam da sua ajuda. Ele não se entregou, converteu-se e tornou-se um grande santo nesta terra e agora está junto de Deus intercedendo por nós. Todos nós podemos ser santos e santas, mas nunca sem o desprendimento, nunca sem perder aquilo que de fato nos escraviza, nos afasta da bondade de Deus. Que Deus nos ajude a encontrá-lo nos doentes, nos sofredores, nos humildes, nos peregrinos e nos migrantes.
Que Deus os abençoe e nos proteja. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e até amanhã. Estamos de volta aqui na Imagem TV, né, com mais informações. Vamos dar um pulinho lá no bairro Passo Fundo. Nós estamos nesse momento em contato com o presidente do bairro Passo Fundo, sempre um dos bairros mais atingidos aqui de Lages, e não é diferente desta vez. O Edson, meu amigo Pinha, está conosco. Bom dia, Edson. Tudo bem aí, Edson? Bem não tá, né? Bom dia, Jones. Bom não tá, né, Jones? A situação tá bem complicada aqui no nosso bairro, né? Sei. E pelo que a gente tá sabendo, diz que é pra vir mais chuva. Inclusive, já tô com o secretário Padec e o Rando, já estão avisando que a situação é bem complicada. Tô avisando aqui, eu vou avisar os moradores que aqui da minha comunidade, que aqui, quem quiser sair, alguma coisa, vamos ter que dar um jeito aqui, porque vai vir mais água. É, e é complicado. Como é que está nesse momento? A água tá fora do leito do rio aí, é, Pinha? É, ela já tá bem fora, já. Tá bem fora. Já alagou algumas casas aí ou não? Ah, com certeza, já alagou umas casas aqui no corredor. Aqui, inclusive, a minha aqui também, né? Que você sabe, aqueles que eu moro aqui, antes que vem também. Sim. Mas a parte de baixo aqui, né? Ali já entrou bastante. Viu? Meu Deus, mas, então... É bem complicado, João, a situação nossa não é... Isso, mas... Mas já... eu tenho esperança que o dia ainda vai melhorar isso aqui. Isso, mas o pessoal da Defesa Civil já está por aí, o Panec é? Ah, o Panec e então, o secretário Ramos, já estão aqui, estão até do meu lado aqui. Posso dar uma conversadinha primeiro com o Panec aí, Pinha, por favor? Só um pouquinho, vou passar para ele que você já está no Panec. Ok, deixa eu conversar com o secretário da Defesa Civil. Fala, Jones, Paulo. Tudo bem, secretário Adilson Panec? Bem não está, né, secretário? É, não está bem, Jones, eu estou aqui no Passo Fundo, aqui com o presidente. Sim. Já estamos avisando o pessoal aqui que mora... Vamos ficando em alerta que a situação é daqui para pior, Jones Paulo. É, agora com essa estiada que deu, secretário, o grande problema é a água sair fora do leito, tanto do Passo Fundo quanto do Cará, né? Exatamente isso. Então a gente está aqui no Passo Fundo, tanto no Passo Fundo quanto no Cará, quanto no Ponte Grande também. Ali no São Sebastião, ali, a situação já está ficando crítica. Nós vamos passar ali agora. Sim. Mas eu tenho informação aqui do Alto da Macena que tem várias ruas alagadas ali. Então a gente está indo para lá, avisando aquela população que precisar da Defesa Civil, a gente já vai colocar à disposição algum local aí para que as pessoas possam ir se deslocando, saindo do local de risco. Mas aí onde o senhor está nesse momento, no bairro Passo Fundo, a residência do Pinha, do Edson aí, do Tatu, essas residências aí vai ter que tirar o pessoal ou não, secretário? Com certeza, Jô, com certeza. A água já está no meio do pilar aí, faltando aí um pouco sentido para chegar, para adentrar dentro da sua residência. Então a gente já está com o presidente do bairro aqui, já orientando ele para as pessoas, vamos erguer os móveis aí, procurando um parente aí, porque a situação, como a chuva vai perdurar hoje por todo dia e amanhã a situação é mais complicada ainda do que hoje, então creio que não terá outra alternativa a não ser essas pessoas saírem daqui, para que ocupe um lugar mais alto, né, para que evite uma situação de risco de vida aí, Jorge Paulo. Ok, então o bairro Passo Fundo está desta forma, né, secretário? E é claro, neste momento o senhor está se deslocando para o bairro São Vicente, é São Sebastião? São Sebastião, a gente está indo lá, agora está esperando mais um minutinho conversar com o presidente do bairro para tomar algumas medidas,
e já vamos se deslocando lá para o bairro São Sebastião também, procurar as pessoas lá para que tomem as devidas providências aí de monitoramento e avisando a Defesa Civil de qualquer anormalidade que já está saindo da normalidade. Ok. Secretário, só para que a gente feche com o senhor, para conversar com o secretário Rampel, seguinte, qual é a orientação nesse momento, já que a previsão para amanhã é muita chuva também? Olha, a previsão, digamos, a orientação é que as pessoas comecem, vamos ver os modos aí, e procurar um parente aí para se alojar. E a segunda informação que a gente dá é que as pessoas não subam em cima de telhado, não cheguem, nem pense fazer isso, né? Porque tá muita umidade, a telha fica muito frágil, e a pessoa vai causar um acidente. Não mexam com fiação elétrica, porque está tudo muito úmido, e você vai colocar a mão na parede com umidade, vai ligar um aparelho, provavelmente, eu não sou um eletricista formado nessa situação, mas o que acontece é que sempre a pessoa vai tomar um choque aí, e às vezes não é assim, muito bom fazer isso. Então, as pessoas evitem de mexer com eletricidade, não subam em telhado e nem se abriguem embaixo de árvores aí, por causa da incidência de raio aí, que está muito, muito frequente aqui na nossa cidade. Ok. Secretário Rampel, está junto com o senhor aí, é? Está aqui. Só um minutinho que eu já vou passar para ele. Obrigado, um grande abraço ao senhor. Obrigado, um abraço ao senhor. Vamos lá com o secretário Rampel, né, que já está conosco aqui, para a gente conversar com ele também. Secretário Rampel, bom dia, secretário. Já o secretário Rampel para a gente conversar com ele, para repercutir também. O Jones, assim, o secretário Rampel está no outro telefonema aqui com a Rádio Clube, mas ele já liga para ti em seguida aí, pode ser? Ok, muito obrigado, dá um abraço a todos aí, viu? Ele já liga para ti em 2 minutos aí. Beleza, tá certo. Obrigado ao secretário Panek. Então tá aí a situação lá no bairro Passo Fundo. Muito complicado a situação, né? Completamente alagadas as casas, né? E é claro que a gente fica aqui torcendo para que fique tudo certo. Aí onde é que é, em produção? Ali é Sagrado Coração. Sagrado Coração de Jesus, né? Embaixo, olha ali, ó. Vejam bem as casas ali. No Sagrado Coração de Jesus, né? E é claro que a situação é complicada. Passo Fundo, todas as águas. Aí a ponte do Bar do Gordo agora há pouco, mas ela já subiu mais, né? Tem algumas coisas aí que está complicando. Ok, tá certo. Então, olha aqui a ponte da Sempre Verde. Né? PCH lá, tá certo, Marião. Vereador Marião já conosco aqui. Aí a ponte da Sempre Verde. Ali lá atrás é os gansos, né, que colocaram na pracinha. De certo, agora com a água saindo do leito, vai ter a inauguração dos gansinhos, né? Que já era uma ideia do Marião. Era uma ideia do vereador já Marião. Já era uma ideia do Marião. É? Bom, então nós vamos a um intervalo comercial. E depois do intervalo comercial nós vamos retornar aqui com mais informações no nosso programa Na Boca do Povo. Vamos estar recebendo o vereador Marião, né, do PSB, que vai estar conosco aqui. É um dos candidatos a prefeito que está na enquete que você está votando, que daqui a pouco nós vamos trazer, inclusive, a parcial de como está a votação, né? Já, depois do intervalo comercial. É rapidinho, segura aí. Nesta terça-feira, a instabilidade volta a aumentar no sul do país com a chegada de uma nova frente fria que avança pelo Rio Grande do Sul. Esse sistema, associado com uma área de baixa pressão no Paraguai, vai provocar temporais a qualquer hora do dia no Paraná, em Santa Catarina e no centro-norte do Rio Grande do Sul. Entre Londrina, Curitiba e o litoral do Paraná, a chuva acontece em pontos localizados. E no sul do Rio Grande do Sul, o tempo fica firme e a temperatura cai à noite, devido à influência de uma massa de ar polar que acompanha a frente fria. A mínima prevista para Porto Alegre é de 13 graus e 16 em Curitiba. E a máxima prevista para Florianópolis é de 26 graus. Na quarta-feira, a frente fria se afasta, mas ainda podem ocorrer tempestades entre a Serra Gaúcha e Catarinense. No oeste do Paraná e de Santa Catarina, chove de moderada a forte intensidade. Mas no norte gaúcho, a chuva deve ser fraca. No centro-sul do estado, o ar seco polar ganha força e o dia pode amanhecer com geada na região da Campanha Gaúcha. Nos próximos dias, o tempo vai continuar frio no Rio Grande do Sul e os acumulados de chuva serão bastante elevados. Nas áreas claras do mapa,
O índice pode chegar aos 150 milímetros. Todo dia o sol descansa atrás dos morros, mas volta glorioso para iluminar nossos caminhos, para abençoar nossos passos e realçar a nossa fé. O sol vem até nós todos os dias para testemunhar o quanto amamos nossa terra, para tornar suave a passagem do tempo. Porque não importa se estamos nas mais belas manhãs do sul do mundo, cantadas por Daniel Lucena, ou repousando nas noites frias e aconchegantes, nós temos orgulho da nossa história. Nós temos raízes em nossos campos. E dizemos a qualquer tempo: Lages, nós amamos você. Quem leva vantagem, quem leva comissão, quem leva propina, leva muito mais do que isso. Leva embora a dignidade, a honestidade, a cidadania. Leva embora o futuro do Brasil. Leva tudo. E você não vai fazer nada? Corrupção, não leve, não aceite, denuncie. Atenção! Últimos dias para aproveitar as vantagens do Programa de Recuperação Fiscal da Prefeitura de Lages. Você tem até 31 de julho para pagar seus débitos e tributos municipais em atraso, com até 100% de desconto nos juros e multas e parcelamento em até 48 vezes. Vá hoje mesmo à Secretaria da Fazenda, renegocie suas dívidas e evite a inclusão de seu nome no SPC e Serasa. Acerte com a cidade que o retorno vem certo para você. Prefeitura de Lages. Opa, tudo Opa. Bem? Desculpa estar incomodando, só queria te dizer que eu admiro muito o que você faz. Mas eu? Ah! Posso tirar uma foto contigo? Tá. Dá licença, hein? Desculpa. Não. Ó, vai lá, desce. Ah. Isso, sorrisão, sorrisão. É. Mais um. Abraço, ó. Muito bom, hein? Você é o cara. Pô, valeu. Você não precisa ser famoso para ser admirado. Doe sangue. Com certeza, galera de Imagem TV, beijo pra vocês, obrigado pelo carinho, tamo junto. Imagem TV, tamo junto. Um beijo pra todos vocês. Alô, galera, aqui é o Henrique. E aqui é o Juliano. E a gente também tá ligado aqui, ó, na Imagem TV, o seu canal na internet. Oi, pessoal, estamos aí com vocês na Imagem TV. É isso aí, canal da internet. De volta aqui na nossa Imagem TV nesta terça-feira, hoje é dia 14 de julho do ano de 2015, muita chuva aqui na Serra de Santa Catarina,
situação complicadíssima, né? Alguns bairros, como o bairro São Sebastião, bairro São Vicente, bairro Passo Fundo, Cacetiro, a parte de trás, bairro Sagrado Coração de Jesus, a situação está complicada, né? E é claro que vamos ter calma nesse momento. O pessoal da Defesa Civil, através do secretário Adilson Panek, estão, como dizia ou diria o ex-secretário Cesário, monitorando, né? Estou monitorando, está tudo sob controle. Então, fica tranquilo aí que está tudo certo, né? Vamos continuando aqui com o nosso programa, levando as informações para vocês. E é claro, e você vai ficar sabendo. Já nós vamos retornar. Primeiro, deixa eu chamar a enquete aqui, ó, as duas enquetes, né? A da semana e a do mês. A da semana, vamos lá, pessoal. Por favor, pessoal da produção aí, olha lá, ó, né? A da semana, qual a sua opinião sobre o trabalho dos agentes de trânsito aqui em Lages? 35% bom e 65% ruim, né? Tá na média. Tá na média, né? Que eu, se eu for votar ali, você pode ter certeza, vou votar daqui a pouquinho, vou votar ruim, né? Ruim não, tinha que ter horrível. A verdadeira palavra é essa, porque o secretário da pasta, o Coronel Paulo, me ajuda aí, que é tão importante que eu não lembro o nome. Paulo Della Justina é um incompetente de marca maior, né? É um incompetente de marca maior, não sabe o que está fazendo. Se eu sou ele, é claro que o salário é bom, mas se eu sou ele, eu pego, levanto da cadeira e digo: prefeito Tony, tchau, né? Vou embora. O diretor de trânsito, que é irmão do vereador Thiago, como é que é o nome do menino lá, Diego. Mesmo? Diego, é Thiago e Diego, é uma dupla quase sertaneja, né? É horrível também, não sabe nem o que está fazendo lá, né? Então, tá tudo certo ali, ó. Tá, pra mim, tá horrível, não é ruim, é horrível, né? Mas tudo bem, 35% bom e 65% ruim. Tá na média. Pra mim tá horrível, tá? A hora que, pra melhorar, tinha que mudar tudo, né? Pelo menos um cursinho de relações humanas pros agentes de trânsito, né? Alterar a escala de trabalho, porque o momento que você mais precisa do trabalho do agente de trânsito, eles não estão trabalhando. Qual é o momento? É às 8 da manhã, na horário do pico ali, pai, tal e tal. É depois a saída de faculdade, a saída de colégios, isso e aquilo. Não tem nada a ver. Então não estão nem aí no mundo. O negócio é trabalhar ali das 9 às 5 da tarde e ganhar o salário e ir para casa. Então é ruim mesmo. Não é ruim, é horrível, né? Outra situação, a enquete, Alex Branco, lá, ó. Enquete, quem você gostaria de ver como candidato a prefeito de Lages? Essa enquete que vai até o último dia do mês de julho, vai até o dia 30. Então você continua votando e vamos às parciais. No momento, Tony Duarte, do PPS, 0,96%, 3 votos. Antônio Seron, PSD, 15,2%, 47 votos. Coruja, PMDB, 2,56%, 8 votos. Márcio Machado, do PR, 24,29%, 76 votos. Carmen Zanotto, PPS, 5,11%, 16 votos. João Cardoso, PSDB, 0,32%, 1 voto. Luiz Marim, do PP, 2,56%, 8 votos. Marião, do PSB, 14,06%, 44 votos. Nilton Freitas, PTB, 1,28%, 4 votos. Adilson Apolinário do PROS, 11,50%, 36 votos. Antônio Chaves, PMN, 17,25%, 54 votos. Juliano Polese, do PP, 0,96%, 3 votos. Gabriel Ribeiro, PSD, 4,15%, 13 votos. Total até agora de participações, 313 votos. Olha aí, e você, hein? Continua votando até o último dia do mês de julho. Eu ainda não votei, viu? Tá certo. Então tá aí. Bom, obrigado ao pessoal. Daqui a pouquinho nós vamos repetir mais uma parcial, 313 votos. É até o final do mês esta enquete, né? Essa é a mensal e a outra é do agente de trânsito, é semanal, né? Então, vamos seguindo aqui. Nós estamos recebendo agora com muito prazer aqui nos estúdios do nosso programa o vereador Marião, do PSB, que está muito bem, está em segundo ali, hein? Tudo bem, vereador? Bom dia, prazer ter o senhor aqui conosco. Como eu costumo dizer, que a metade do prazer é meu, para deixar a metade para você também. Ok. Vereador Marião, vamos falar um pouquinho daquela enquete ali, porque é uma enquete de quem você queria que fosse o candidato a prefeito aqui em Lages. O senhor aparece muito bem, né, vereador?
Então eu fico feliz e agradeço as pessoas que estão me dando essa confiança, esse voto de confiança. Realmente eu vejo que dos nossos políticos em ação, todos gostariam, ou a maioria deles gostariam de estar como prefeito, porque até podemos dizer, eu como oposição, eu sei todas as soluções. Claro que quando chegar lá, as soluções não são todas aquelas, isso eu sou consciente disso. Mas uma coisa é certa, Jones, nós precisamos, Lages precisa de uma ação de moralização urgente. Urgente moralização é a palavra-chave para isso aí. E eu tenho certeza que aquele candidato, aquele que se propôs a moralizar desde o primeiro dia, o moralizar não é no primeiro dia mandar o projeto para a Câmara aumentando o número de secretários, aumentando o número do efetivo, aumentando. É, pelo contrário, é reduzir tudo e começar do zero. Lages precisa começar do zero. Infelizmente, essa administração que está aí conseguiu jogar na lona a cidade de Lages e vão piorar, porque vão deixar ainda um passivo, não só social, mas um passivo financeiro gravíssimo e um passivo de patrimônio. Porque o que está se fazendo aí com toda essa campanha na mídia, campanha com os empresários de se vender o terreno da rodoviária é um crime. É um crime. Jones Paulo, nós pagamos R$280 mil por mês de aluguel. O senhor é contra? Eu sou totalmente contra. Nós estamos pagando R$280 mil por mês de aluguel. Nós poderíamos construir naquele lugar um centro administrativo para o município. Ora, nós temos ali a Avenida Dom Pedro II, nós temos a Avenida Brasil e nós temos ainda Castelo Branco nos fundos. Quer dizer, nós temos três avenidas que dão toda a fluidez do trânsito. Nós vamos desafogar o centro, que nós temos problema no meio-dia, nos horários de pico, o centro está sempre afogado. Por quê? Nós estamos mandando as pessoas para o centro para resolver problemas que poderiam resolver. Outra coisa, nós estamos fazendo do nosso contribuinte um João Bobo. Ah, o senhor tem um problema de água, então a água, então é na Semasa. Chega lá a água, o cara da Semasa, não, mas é água suja. Ah, então é meio ambiente. Então o senhor sai aqui do centro, vai lá no Coral. Chega lá no Coral, diz, não, não é nem água suja, nem água limpa. Isso aqui é a água da fluvial. Ah, então o senhor tem que ir lá na obras conversar. Resumindo, o cidadão desiste. Cara, ele fica fazendo, andando para lá e para cá, tipo um João Bobo. Ora, Tony, você tem oportunidade agora, Tony. Por favor, não venda aquele terreno. Vocês vão enfiar esse dinheiro no ralo. Esse dinheiro, 10 milhões, 15 milhões, sei lá quanto, não vai dar para nada. A dívida já foi negociada, o resto tudo é balela. Tony, por favor. Faz lá um centro administrativo, por favor, coloca todos os secretários juntos, põe toda a administração, você vai ver quem está trabalhando e quem não está trabalhando, diminui esse número de secretarias aí que está um absurdo, passa para 10, 12 secretarias. Jones Paulo, nós estamos em crise, isso. O único que não está vendo isso é o nosso prefeito, infelizmente. Ok, vereador Marião, eu estava conversando ontem com pessoal de imobiliárias aqui em Lages, pessoal conhecedores, na verdade, valores de casa, quanto você paga numa casa. Eu tenho um programa chamado BRIC, compra, sim, venda e troca, então a gente tem um conhecimento. Você sabe ali. A gente sabe. Eu tenho 4, 5 das imobiliárias, me patrocinam, né? Uhum. São patrocinadores do programa. E eu conversando com o pessoal ontem, vereador, eles me falaram, primeiro, Jones, que aquele terreno tem frente para 3 locais. É. Terreno da rodoviária. Exatamente. Certo? E os 3 são extremamente contra a venda do terreno na proporção, na situação do momento que é, né? Aquele terreno ali, aquele terreno vale no mínimo aqui em Lages, para valer pouco na avaliação dos 3, R$20 milhões, né? Eles foram bem francos e me falaram, ah, mas não, R$20 milhões justamente pelo quê? O que pode ser feito ali? Potencial do terreno. Isso, né? Então, eu particularmente, se estivesse na Câmara de Vereadores, eu ia votar contra. Porque o que está sendo planejado na venda desse terreno, vereador Marião, na sua opinião, para o futuro? Tem alguma coisa obscura nesse processo. Porque essa insistência tão grande é porque já existe alguma... Essa luta, essa, né? Luta, essa insistência e vai e volta. É porque tem alguma coisa que está debaixo do tapete. Tem alguma coisa obscura esse terreno. Não venham querer me dizer pelo conhecimento que a gente tem aqui, vereador Marião,
com a dívida do Lages Previ, porque a dívida do Lages Previ está parcelada. Está parcelada, já está negociada, isso é balela. Ah. Isso existe, eu não sei ainda o que é, não consegui descobrir. Tem algumas pistas, tem algumas pistas. Ontem pedi que constasse em ata a minha colocação, porque hoje está sendo feito, foi feito hoje, ontem, uma jogada, certo, de jogar uma reunião para antes, para depois, porque precisavam de ao Afogadilho. É alguma coisa na negociação, Jones Paulo, que tem que ser aprovada na próxima sessão da Câmara, porque senão, quer dizer, qual é a pressa? Deixa, vamos estudar um pouco mais. Cara, ver. É o patrimônio. Agora eu tenho uma coisa, nós estamos entrando na justiça pedindo que o juiz determine que só se faça a votação desse projeto após a audiência pública. Se na audiência pública, eu me comprometo, Jones Paulo, porque nós somos representantes do povo. Se na audiência pública, que está marcada para o dia 26, se na audiência pública o povo disser, as pessoas forem lá dizer, olha, vendam o terreno, eu voto a favor. Agora, sem audiência pública, nós não vamos admitir. Estamos entrando com uma ação jurídica, uma ação para que... para que essa votação, só essa matéria, só entre em votação após a audiência pública. Vamos ouvir o povo. Precisamos ouvir o povo. Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. E eu acompanhei a situação do terreno ali do Kart Club, né? Deram aquele terreno por um terreno numa fazenda aqui em Lages. Deram, né? Um terreno numa área nobre, numa área especial, um terreno que... O Marão conhece, lembra dessa história. Então já deram, né? Já é uma situação que você já tem que ficar preocupado, né? Deram um terreno ali que a prefeitura pega de volta o terreno. Ali dava para construir também um centro administrativo, alguma situação, mas tudo bem. Agora querem fazer a mesma coisa com o terreno da rodoviária, que é um terreno, na verdade, localização classe A. O pessoal chama aqui em Lages isso, né? O pessoal das imobiliárias, o pessoal que avalia. Área nobríssima, né? Área nobre, né? Em terreno que está sendo planejado alguma coisa para o futuro, que eu não sei o que, que é, que deve ser descoberto. No futuro a gente vai descobrir, né? Com certeza. Está sendo programado para alguma coisa, né? Então tem que ir. E eu não estou conseguindo entender aqui, Alex e vereador Marião, né? O porquê do interesse da ACIL, Associação Comercial Industrial de Lages. Vejam bem o nome, ACIL, Associação Comercial Industrial de Lages. Por que um interesse tão forte na venda do terreno? O que, que a ACIL tem a ver com o terreno lá? Não é uma imobiliária. A não ser que a ACIL tenha interesse para futuro com o terreno. Queira entregar para alguém, ó, vamos, pode ficar tranquilo. Vamos acertar com os vereadores lá, nem que nós tenha que comprar os vereadores, pagar vereador para votar, que vai acontecer isso. Vocês podem ter certeza. Não tem vereador ali. Não precisa, Jones Paulo. Já estão todos com a família empregada. É? Não, precisa. Mas não precisa. A vantagem tem que vir para alguns ali. Você sabe. Já está. A vantagem já está exposta. Esses tempos atrás. Cachorrinho empregado, filho empregado. Vereador Marião. Empregada. Não sei se o senhor estava na Câmara esses tempos atrás que eu fui contar a história do nepotismo. O que que significa nepotismo? O senhor estava lá, né? Tive que sair com a polícia lá de dentro da Câmara de Vereadores. Senão iam me surrar, iam me pular, né? O que, que é a história do nepotismo? Então, o senhor sabe bem, né, vereador Dr. Rodrigo? O que significa nepotismo? Vereador Anilton sabe o que, que é nepotismo? O próprio presidente da Câmara de Vereadores, Thiago, sabe? Vereador Thiago sabe o que, que é nepotismo? Nepotismo cruzado, né? Cito aqui, Pastor Mendes, sabe o que, que é nepotismo? Sabe? Aquele menino lá da Penha, que queria me surrar aquela vez lá na... O Vone sabe muito bem o que é nepotismo, né? Vereador Adilson Padeiro está respondendo, inclusive judicialmente, o que é nepotismo. Então, gente, o que é que custa? É como eu venho falando aqui, a nossa Câmara de Vereadores, ontem... O que aconteceu ontem lá, vereador Manoel? O senhor passou por uma situação bastante complicada lá, né? Na verdade, eu não vou... Tem um vereador que diz, nunca antes na história dessa Câmara se fez isso, nunca se fez isso. Bom, eu não acredito, porque o nunca, em 92 a 96, nós já fazíamos isso. Eu tenho posição. Eu não fui chamado à Câmara de Vereadores, e 1.660 e tantos votos que eu tive foram de pessoas que não queriam uma vaquinha de presépio.
queriam alguém que respondesse, que tivesse personalidade. E eu tenho. E não tenho rabo preso com ninguém. Eu não sou vaca de presépio, eu não estou lá para fazer a cabecinha assim e dizer sim. Quando o líder do governo olha, ah, então tá, se não eu vou, né, fica com a caneta batendo e olhando para os vereadores, ou voto como eu quero, ou a caneta pega. Eu não faço isso. E ontem eu mais uma vez denunciei essa jogada que estava sendo feita, que vai ser feita hoje, para se antecipar a venda do terreno. Estão fazendo hoje, vão antecipar a venda do terreno, vão vender, vão liberar, salvo a gente consiga essa instrução do judiciário. Né? Se nós conseguirmos essa instrução do judiciário, aí nós vamos esperar. Agora está sendo feita uma jogada, eles querem vender na marra, ligeiro, antes que o bicho pegue, eles querem vender. Então ontem eu fiz que constasse em ata, houve até vereador que mandou calar a boca, houve umas coisas assim horríveis dentro de uma Câmara de Vereadores. Aí vem o vereador, ah, mas a culpa é de vocês que ficam provocando. Se, Jones Paulo, se brigar pela verdade, se brigar pelo que eu acredito e pelo que eu fui votado, é ficar provocando, eu sou um grande provocador e vou continuar provocando até o último dia que eu estiver na Câmara de Vereadores. Ok, tá aí portanto. Bom, vereador Marião, hoje à noite nós teremos, na verdade, algumas homenagens na casa, na Câmara de Vereadores, proposição sua, para algumas personalidades do nosso comércio, né? É isso, né, vereador? Na verdade, nós, o CORE, que é o Conselho Regional de Representantes Comerciais de Santa Catarina, está fazendo 50 anos. E o nosso presidente Jairo está aí, de Florianópolis, já esteve ontem lá na Câmara conosco. Nós temos em Lages, Jones Paulo, somente filiados ao CORE Lages, 400 representantes comerciais. Sei. Nós temos mais de 1.200 representantes comerciais na nossa região toda. Eu sou de profissão e formação, que eu fiz faculdade depois de 30 anos de profissão, fui fazer a faculdade, eu fiz ao contrário, muita gente se forma para depois ter a profissão. Fiquei durante 30 anos como representante comercial e depois fui fazer uma faculdade de tal, que foi muito bom. Nós estamos comemorando esses 50 anos, vamos fazer homenagem então ao CORE, vamos fazer homenagem aos quatro mais antigos representantes comerciais. Boa! Né? Os quatro mais antigos, dois... Aqui de Lages. Nós temos... Quem são? O Alcides Carneiro, o Zé da Berlim... Tio Pedrinho? Não. Porque é o seguinte, como é os 50 anos de CORE, nós temos alguns representantes comerciais que são mais antigos do que esses, só que eles não são associados ao CORE. Ah. E aí nós não podemos, é claro, que homenagear alguém que não esteja dentro do homenageado principal, que é o CORE. Né? Mas dentro desses... E eu não vou lembrar o nome da senhora agora, não, desculpe a falha, mas nós temos a mais antiga representante comercial da nossa cidade, é uma senhora de 90 anos. Ela vai estar lá hoje, mas não me peça. Assim, sim, mas é uma senhora, veja bem, 90 anos. 90 né? anos é a mais antiga, não a mais antiga no CORE, a pessoa com mais idade. E o Alcides, né, Carneiro? Seu Alcides. O Alcides, que é uma pessoa conhecidíssima, boníssima. Teríamos outros, o Alexandre, que eu lembro agora, o Alexandre da... O Alexandre de Marturano, enfim... São pessoas ligadas à representação, a essa profissão no qual eu milito há tantos anos, e que eu tive a oportunidade, e é bom quando a gente consegue estar dentro de um mandato onde eu posso fazer isso aí. Estamos fazendo uma homenagem bem bonita, queremos comemorar, convidar, se algum representante comercial estiver nos assistindo agora, esteja lá conosco hoje às 20 horas. Nós vamos aproveitar o ensejo para fazer uma reivindicação, Jones Paulo, que nós tenhamos o nosso sindicato regional dos representantes comerciais. É um absurdo. Nós temos o nosso presidente do sindicato dos representantes comerciais de Joaçaba. Nossa sede fica em Joaçaba. Quem de nós vai ter algum interesse em ser sindicalizado lá em Joaçaba? Nós não, queremos o nada nosso. Nada a ver, né? Nada a ver. E aí tem mais tá lá o presidente do sindicato, como muitos presidentes de sindicato, ficam donos do sindicato, coloca o sindicato debaixo da bunda e fica sentado em cima. Chapecó quer abrir, Lages quer abrir e Joaçaba não permite. Por quê? Porque ele foi mais esperto, ele registrou primeiro o sindicato. Ah, vai tomar banho.
Aqui eu fico louco com isso, mas aí nós estamos reivindicando isso, vamos hoje efetivar a nossa reivindicação, vamos lutar por isso. Não quero ser presidente do sindicato, nós já sabe assim, o que eu quero é que nós tenhamos representação e representatividade na nossa cidade, na nossa região. Ok. Alex Branco, e aí? Jones, alguns questionamentos aqui. Primeiro, bom dia, vereador Marião. Bom dia, Alex. Bem-vindo aí. Né? A gente acompanha lá o trabalho dos vereadores e ontem eu acompanhei tudo isso que o vereador está destacando aí. Tava bicho feio mesmo. Até o Alex se assustou. Tem hora que dá medo, parece que vão pra porrada, né? Mas o internauta questionando aqui algumas situações. Ó. Primeiro, vereador, que o IBAN tem legislado junto, né? Tem legislado junto. Sim. Aí porque tem dado alguns pareceres que divergem um pouco dos pareceres que são dados na casa, né? E também que os vereadores da fiscalização, podemos chamar assim, né? Estão vivendo um sufoco porque é duas, três, tem que estar recorrendo à justiça. Então, pergunta-se aqui, quantas situações já foram revertidas através dessa luta de vocês? E também destaca-se aqui o internauta que a oposição ela tinha 9 vereadores, se permanecesse esse quadro e alguns não tivessem mudado de lado, teria revertido agora porque alguns estão satisfeitos, então passariam a ter maioria. E aí a prefeitura estaria em maus lençóis, né? Então, queria que o vereador falasse um pouquinho em relação a essa questão do IBAN e o que já conseguiram reverter, haja vista que cada votação que fica obscura no conceito de vocês, ele tem que entrar na justiça e tal. O que já foi revertido, vereador? Bom, nós já tivemos vários casos de termos que o próprio prefeito tem que mandar uma lei para ser revertida, ser refeita, ser... enfim, nós tivemos o caso daquela lei das licitações, nós tivemos... Eu agora, eu sou meio ruim de memória, se eu dissesse quantas, mas nós tivemos N, cada vez nós temos. Eu avisei, nós avisamos, nós dissemos, nós já passamos por vexames, por aprovar a lei totalmente inconstitucional, porque era a vontade do rei. O rei mandou os serviçais... Nomeação da jornalista aqui, o pessoal. A esposa do vereador Domingos. A questão do... O IBAN deu parecer favorável. Não, não, o IBAN deu parecer contrário. O todo-poderoso doutor Edson Medeiros, que é advogado da Câmara de Vereadores, colocou os vereadores no mato e vão responder por isso os vereadores da mesa que estavam nessa aí. Temos várias situações. Agora, puxando aqui, vamos ver. Aquela da Itajuí, que foi feito foi feito para a falcatrua, que hoje está no GAECO. Isto. Né? Que foi feito uma votação na marra para ajeitar a licitação para só uma empresa participar da licitação, porque a Itajuí estaria... Decreto, foi por decreto. Foi por decreto. Não, não, eles aprovaram a lei na marra. Ah, é verdade que aprovaram a lei na marra. Isso. Nós avisamos, depois a lei voltou atrás. Nós tivemos o caso da jornalista. Da festa do Pinhão. Gente, é tanta. E o IBAN, e muitas vezes, o nosso... E fora os casos da nossa assessoria jurídica, que dá um parecer, leva um esporro do chefe... Muda o parecer. Isso nós temos. Se não mudarem, vai tudo os cargos para a rua. Então, nós temos essa coisa aí que infelizmente é assim. O rei e os amigos do rei mandam e os serviçais obedecem. Ou obedecem ou perdem. Então, nada como ser pitoco. Nada como ser pitoco. Tem cada um aqui. Ser pitoco é não ter rabo para ser puxado. Felizmente não tem. É de seu conhecimento que o GAECO está chegando lá também? Ô, louco, meu. Existem algumas denúncias, existe bastante denúncia, existe. Agora, a questão do GAECO é uma entidade que trabalha totalmente fora de qualquer fofoca. Que está chegando na Câmara de Vereadores? Eles não tão... Ih, já chegou a OSS, está por fora. Eu não sei, eu realmente não sei. O GAECO trabalha totalmente independente, totalmente não se deixa ser levado por fofocas ou coisas de política. Eles vão pelo certo. Agora, o fato é que se eles estão chegando lá é porque o bicho está feio. Isso, né? Ok, nós estamos no adiantar da hora. Nós queremos agradecer, queremos convidar a toda a comunidade. Eu vou estar presente hoje na casa, na Câmara de Vereadores, tinha prometido, deu um tempo, na verdade, né? Faz tempo que eu não entro lá, né? Entrei esses dias para conversar com meu amigo Alex lá, né? Mas... Com o vereador do partido dele, não conversa. Você não estava? Né? Você não estava lá? Imagina! Ali naquela região, ali não dá para o cara entrar. Não dá para chegar muito. Chegar direto para o plenário, né? Daí sim, daí o cara fica... Mas...
estarei hoje lá, né, acompanhando esta sessão, que é importante e é especial, né? Está aí, portanto, algumas honrarias, algumas situações que a gente quer. E outra coisa, se entrar ali por dentro dos gabinetes também não dá, se estiver chovendo você não consegue caminhar, cheio de goteira. Não, ontem não é complicado. Parece que teve uma licitação nova, mais uma licitação lá, teve uma licitação nova. Mas já está aprovada. Tomara que só entrou um cara, só entrou uma empresa, né? Tomara também que não aconteça o seguinte, até aproveitando aqui que, como foi uma proposição do vereador Marião, tomara que não aconteça o que aconteceu quando homenagearam o nosso querido amigo Servilho Ferreira, que tiveram que primeiro assistir uma briga para depois vereador, ter as homenagens. Jones Paulo, gostaria de pedir uma força e um favor para o vereador Marião. No CEIM Chapeuzinho Vermelho, as meninas da cozinha estão trabalhando alagadas e já levaram choque. Agora há pouco, uma teve que ser atendida por médico. Nossa. Esvazia, tira as crianças meu de Deus. Lá. Tá isso louco, é um perigo, né? Gente. Isso é um perigo. E ali a água é sim, verdade. É um caso, chama os pais, ou sei lá, ou leva para uma outra unidade, mas não pode correr risco. Isso, claro, a diretora deve estar vendo isso. Isso ou não está vendo, né? Ou não está vendo, não, mas deve estar vendo. As nossas diretoras, sem salvo alguma que eu não conheço, mas todas as que eu conheço são muito responsáveis, elas trabalham com o futuro desse país, não. Meu Deus, olha aqui, ó, tá complicada a situação lá, estão trabalhando com o pé na água não, lá. Não, elas não poderiam estar trabalhando, não. Suspende as aulas. Suspende. Ou leva a cozinha para uma sala, não. Aqui, ó, só pra gente fechar aqui o programa, vereador Marião, para que o senhor acompanhe junto com... Olha só que coisa, hein, vereador Marião, né? Algumas ruas da cidade, como está neste momento a situação, né? Olha aí, ó. Né? Aqui é uma rua. Aí é no Sagrado, né? É, no Sagrado Coração de Jesus, aquela parte da casa que o pessoal tirou. É verdade, ali no Sagrado. Ali é brabo, né? Ali é complicado. Nos fundos da PAI. Ah, nos fundos da PAI, aqui. É. Ah, tá. Aqui perto do São Cristóvão, aqui. Isso, São Cristóvão. Da igreja São Cristóvão. Aham, uhum, né? No bairro São Cristóvão. Olha só, como é que está a situação? Ali tem a PCH, né? A PCH da PAI, ali, aquela ponte que foi feita rebaixada para reter água. É. Já está conseguindo aí, ó. Tá dando. Olha aí, ó. Isso aí é no centro, perto ali, justamente na igreja do Nazareno. Isso. Ali naquela, na Baipendi. É. Bem isso mesmo, lá, no final lá. Exatamente. Olha como é que tá a situação, meu Deus do céu, hein? Na Chapeação, ali naquela região ali. Lá realmente. No final é a igreja quadrangular, né? É, exatamente. Olha aí, gente. Isso também é no centro ali. Isso aqui é no Sagrado, aquela parte de baixo lá. Não. Ah, essa aqui é no Sagrado. Isso, tá. Essa aqui que é no Sagrado. Essa é no Sagrado. É, porque a gente veio, às vezes a gente passa por ali para sair lá na frente. Olha que coisa, hein? Meu Deus, né? É o que eu digo. Jones Paulo, é um bom momento pro nosso pessoal da Obras dar uma olhadinha, por favor, na frente do fórum. Isso. Tá sendo feito aquela passarela. Sei. Se vai ser respeitado o nível que eles colocaram a base... Essa hora deve estar alagada também a passarela. Eles teriam que fazer uma passarela pelo menos um metro mais alto ali, uma coisa como se foi feita em arco. Abaulado. É, alguma coisa assim. Me parece que eles, pelo que eu vi, eles estão fazendo mais uma PCH ali. Ok. Vereador Marião, muito obrigado. E com o vereador Marião nós vamos fechando o programa aqui, né, meu amigo Alex Branco? Fechamos por hoje, né? Um abraço a todos, obrigado. Retornamos amanhã às 8 da manhã na Imagem TV com o programa Na Boca do Povo. Obrigado a você, internauta, que esteve com a gente. Obrigado a você dos grupos aí que participaram, mandando imagens, mandando mensagem. Então, obrigado pela sua participação. Se não fosse sua participação, não tinha o que a gente estar fazendo aqui. Então, um abraço a todos. Obrigado mesmo, de coração. E amanhã estamos de volta. Muitas perguntas para o vereador Marião que a gente não conseguiu, mas nós vamos marcar uma próxima oportunidade para trazê-lo aqui, dentre esses outros assuntos, né, que o vereador pode responder para nós. O pessoal queria saber sobre o desassoreamento do Rio Cará, que o vereador Marião tem esse conhecimento, foi secretário do Meio Ambiente. Mas vamos falar numa próxima oportunidade, né, se está sendo feito o trabalho certo ou não. Não, né? Está. Vamos falar numa próxima oportunidade. Obrigado, vereador. Vai com Deus. Um abraço ao senhor. Parabéns pelo trabalho lá. Amém. Né? Valeu, Marião. Gente, tchau! Não está.